região do Serengeti, a sobrevivência é uma batalha travada em várias frentes. Cada momento é um confronto de alto risco. Rivais ferozes competem por território, parceiros e recursos. Estratégias engenhosas de defesa são testadas em um ambiente em constante transformação. Predadores aprimoram suas habilidades de caça, testando suas presas a cada passo. E grandes migrações levam os animais ao limite, em busca de alimento, abrigo e água. Em meio a essas provações implacáveis, criar uma família é o maior desafio da vida. Alguns dependem do instinto, outros da cooperação, transmitindo a sabedoria adquirida com o esforço de uma geração para outra, enquanto as maravilhas da natureza se revelam pelas paisagens eternas do Serengeti. Maravilhas da natureza. Família. As famílias animais do Serengeti são tão diversas quanto engenhosas. Criar os filhotes é a prioridade da família, forjando fortes laços de lealdade, sacrifício e trabalho em equipe. Mas, como em todas as famílias, eles também têm seus conflitos, alguns breves e outros mais sérios. Essas são as histórias de família de alguns dos animais mais intrigantes da natureza. Leste da África. No extremo leste da África fica a Tanzânia, lar de uma das últimas grandes áreas selvagens. Tanzânia. Aqui, o vasto Serengeti é o protagonista. Um ecossistema próspero e repleto de vida. Serengeti. Na natureza, as famílias começam com um macho e uma fêmea, ou vários machos e uma fêmea seletiva. Sinais são enviados e recebidos. E por fim, uma nova vida surge. A próxima geração é alimentada, incentivada a prosperar e bem protegida. Para muitos animais, o vínculo entre uma mãe e seus filhotes é o cerne da vida familiar, enquanto outros são movidos pelo instinto. Mas para vários animais do Serengeti, a história da vida familiar começa muito antes de um recém-nascido dar o seu primeiro suspiro. Tudo começa com o cortejo. Os pássaros secretários anunciam seu interesse com uma dança animada, dando passos altos pelas pastagens abertas com as asas estendidas. Uma vez unidos, eles continuam monogâmicos e próximos mesmo depois que seus filhotes deixam o ninho. Os lobos dourados africanos também demonstram uma abordagem de comprometimento, formando casais para toda a vida. Mas o cortejo deles é mais lento e íntimo. Toques e carícias suaves ajudam a fortalecer o vínculo. Uma demonstração inconfundível de afeto e união. Já os guepardos seguem um roteiro diferente. Em vez de formar casais, machos entusiasmados, às vezes uma coalizão de irmãos, importunam uma fêmea no cio. Apesar de estar sozinha, ela permanece no controle.
comitiva é persistente, mas o momento não é o ideal. Ela os avisará quando puderem se aproximar. Mas nem todo cortejo no Serengeti se desenrola com tanta moderação. Na sociedade dos leões, o encontro entre machos e fêmeas pode ser um evento bem mais turbulento. Em especial para esses dois machos nômades que buscam garantir seu próprio bando. À frente, um grande grupo de fêmeas sem um alfa protetor está vulnerável a uma tomada de poder. Quando novos machos assumem o controle, eles matam todos os filhotes para garantir que só a sua linhagem perdure. Uma realidade sombria que poderia explicar a reação feroz das fêmeas no local. Apesar da submissão dela, o conflito logo se agrava, superando os invasores em 2-1. As fêmeas formam uma força incrível. Mas os leões raramente se beneficiam lutando até a morte. É assim que eles estabelecem a ordem. E os machos intrusos reconhecem a hora de recuar. Um macho testa o ar para ver se alguma das fêmeas está no cio. Felizmente, os filhotes do bando têm mais de 1 ano. Idade suficiente para serem poupados. Pelo preço de algumas cicatrizes, os nômades conquistaram seu próprio bando. E começam um reinado se preparando para criar novas vidas. Enquanto isso, o cheiro do guepardo fêmea continua mantendo o interesse da coalizão de machos. Eles não têm vergonha de se aproximar para ver se ela está receptiva. Mas a resposta dela ainda é um firme não. Quando chegar a hora, os machos vão voltar. Num contraste nítido, a família não é prioridade para o macho da gazela de Thomson. Seu andar empertigado e seu focinho atento indicam que as fêmeas próximas estão no cio. Em pouco tempo, os filhotes mais velhos vão dar lugar aos recém-nascidos. Mas, por enquanto, as fêmeas estão mais concentradas no pasto. Enquanto a gazela macho espera seu momento, alguns grandes felinos passam logo do cortejo para o acasalamento.
Na alcateia de leões recém-formada, as leoas demonstram que estão mais do que prontas. Mas as fêmeas raramente concebem no primeiro cio após uma tomada de poder. Elas precisam de garantia de que os novos machos são fortes o bastante para proteger a alcateia e que vieram para ficar. Na floresta de acácias próxima, um casal de leopardos também está cortejando. Assim como os leões, as fêmeas ficam no cio só por cerca de uma semana. Então elas acasalam a cada 15 minutos por vários dias. Só que um pouquinho mais nas alturas. Após várias semanas, o macho dominante da coalizão de guepardos enfim encontra a fêmea receptiva às suas investidas. Na sociedade dos guepardos, o macho se afasta após o acasalamento, deixando todos os cuidados parentais para a mãe. Se tudo correr bem, os filhotes vão chegar em cerca de 3 meses. Ao contrário do guepardo macho, o lobo é um verdadeiro pai, ativamente envolvido na criação dos filhotes. Sua parceira, agora em gestação avançada, logo vai dar à luz. Depois disso, os filhotes vão ser cuidados e protegidos por ambos os pais. A partir dessas uniões íntimas, o ciclo da vida perdura e os rituais de acasalamento no seringuete garantem que só os genes mais aptos sejam transmitidos, anunciando a preciosa chegada da próxima geração. Na floresta de acácias, uma mãe impala está a poucos minutos de dar à luz. Enquanto uma manada curiosa se reúne lá perto, ela busca um lugar isolado. Após uma gestação de 7 meses, um novo filhote enfim vem ao mundo. Ela o limpa e o seca, pronta para apresentá-lo à sua família, que aguarda ansiosamente o recém-chegado. Os toques gentis da mãe o guiam enquanto ele dá os primeiros passos vacilantes. Esses momentos preciosos de vínculo são vitais. Na manada de impalas, cada membro faz parte de uma grande família, compartilhando a alegria de cada recém-chegado. Mas às vezes, todo esse carinho pode ser um pouco exagerado. Um filhote mais velho mostra ao recém-nascido qual deve ser a prioridade dele. Nas planícies, a mãe guepardo solitária deu à luz a sua ninhada. Ela procura esconderijos no seu território para proteger seus filhotes de predadores. A vegetação densa oferece um santuário natural e ajuda a camuflar os filhotes.
Mesmo assim, os filhotes rebeldes não podem se afastar muito. Se a toca for descoberta, ela logo os levará para um local mais seguro. Essa mãe solitária não tem um bando ou uma matilha para confiar. Só a vigilância dela mantém os filhotes seguros. Uma das leoas também se retirou para um local isolado na floresta de acácias para dar à luz. Ela vai manter os filhotes escondidos por várias semanas, até que estejam fortes para serem apresentados ao resto do bando. Totalmente indefesos ao nascer, os filhotes vão levar cerca de 11 dias para conseguirem abrir os olhos. O primeiro desafio é descobrir onde conseguir o leite de que tanto precisam. Quando a mãe se juntar ao bando, suas irmãs vão ajudar a cuidar dos filhotes, se unindo como um incrível grupo familiar. As mães hienas movem seus filhotes recém-nascidos a cada poucos dias. Como os filhotes de guepardo são presas fáceis para os leões que conseguem farejar o covil. Dentro do clã, fortes laços familiares são forjados sob uma rígida hierarquia matriarcal. Os adultos protegem uns aos outros de forma feroz, muitas vezes ajudando a alimentar e cuidar dos filhotes uns dos outros. Já a mãe guepardo solitária deve continuar sempre atenta a predadores que representam uma ameaça direta aos seus filhotes. Mudar de covil é arriscado. As leoas são muito tolerantes com seus próprios filhotes, mas não têm piedade dos filhotes de outro predador. A mudança nunca é segura quando há predadores por perto. Mesmo assim, às vezes é preciso mudar de lugar, mas ela só consegue levar um filhote por vez, deixando os outros expostos até ela voltar. A loba também decidiu realocar seus filhotes de uma semana de vida. Eles ainda não enxergam e dependem totalmente dela. Toda ação é crucial para a sobrevivência deles. Uma águia coroada poderia capturar um filhote. Incrivelmente, todos os 5 filhotes dessa mãe guepardo sobreviveram aos primeiros meses. Um triunfo raro em um local onde há vários leões vagando. Os 5 irmãos sempre têm alguém para brincar.
Essa correria toda os ajuda a desenvolver força, coordenação e habilidades vitais de caça que logo vão precisar para sobreviver por conta própria. É hora da leoa deixar o local de nascimento de seus filhotes e realocar sua ninhada para um local mais seguro. Quanto mais tempo ficarem no mesmo lugar, mais forte vai ser seu cheiro e maior o risco de atrair predadores. As novas girafas mães protegem os filhotes, agindo como seus guarda-costas. O coice de uma girafa adulta é suficiente para deter até os maiores predadores. Mesmo assim, essas famílias gigantescas precisam continuar andando para encontrar alimento fresco. Sem o apoio dos machos, as girafas mães desenvolveram uma forma peculiar de lidar com seus filhotes dependentes. Uma mãe atua como babá, reunindo todos os filhotes de girafa no que é conhecido como agrupamento de filhotes, permitindo que as outras mães se alimentem. Ao menor sinal de perigo, a mãe alerta seu próprio filhote, que por sua vez alerta todo o grupo. Esse berçário comunitário garante que cada filhote tenha a melhor chance de prosperar. De volta ao bando, as leoas participam de brincadeiras animadas com os filhotes, o que é vital para o desenvolvimento deles. Mas os machos adultos não se interessam tanto, passando até 21 horas por dia descansando. É um forte contraste com a energia brincalhona dos filhotes. Mesmo com os solteiros em fase de maturidade ficando à parte, o bando continua sendo um lar acolhedor. O filhote brincalhão encontra conforto no abraço do pai. Mas um dia, ele também vai ser forçado a sair para que não haja rivais dentro do bando. Outra mãe com filhotes cheios de energia é a mãe loba. Seis filhotes, agora com 1 mês de idade, saem do covil para mamar, ficando mais ousados a cada dia. A curiosidade deles não tem limites. E poucas coisas os cativam tanto quanto uma girafa passando. Uma figura imensa se elevando acima do mundo deles. Mas só um passo desse gigante gentil já é um basta para fazer até os lobos adultos se esconderem. Presas em potencial estão entrando no território dos lobos. São manadas de gazelas de Thomson, chegando bem a tempo para as fêmeas darem à luz.
Ao contrário dos devotados pais dos lobos, os machos das gazelas não participam da criação dos filhotes. A prioridade deles é reunir fêmeas receptivas, incluindo as que acabaram de dar à luz. Confuso com a interrupção e com sua mãe tentando escapar da tensão implacável do macho, o recém-nascido se acomoda e se esconde na grama. A forma mais prática de defesa enquanto ainda está inseguro sobre suas patas. Perto dali, o pai lobo desenterra uma caçada de um esconderijo, mas não está comendo para si mesmo. Os lobos dourados africanos carregam comida para os filhotes no estômago, a salvo de necrófagos. De volta ao covil, ele regurgita carne semi-digerida. Trabalhando juntos, o casal defende seu território e garante que os filhotes estejam bem alimentados. Os 5 filhotes de guepardo são testemunho do cuidado da mãe deles. Logo, eles vão enfrentar a inevitável independência. Normalmente, os filhotes de guepardo começam a se virar sozinhos entre os 16 e 18 meses, período que pode coincidir com a chegada de uma nova ninhada. Quanto mais tempo os filhotes ficam com a mãe, mais ela os ajuda a aprimorar suas habilidades de caça, aumentando suas chances de sobrevivência. Enquanto isso, os jovens machos começam a explorar a sexualidade, apesar de ser improvável que consigam se reproduzir antes dos 2 anos. Os babuínos também são atenciosos com seus filhotes. Esses primatas vivem em grupos sociais voláteis, com as fêmeas mantendo seus filhotes por perto. Quando a comida escasseia, o bando se vira, se alimentando de flores caídas da árvore da salsicha e usando seus dedos hábeis para coletar sementes e insetos. As futuras mães têm tempo para praticar com os filhotes, desde que a mãe permita. Os babuínos percorrem grandes distâncias, enquanto uma raposa orelhas de morcego procura um covil permanente. Mas criar raízes no território alheio quase nunca é sensato. A família de lobos, sempre vigilante, reforça seus limites marcando com urina. Em maior número que a raposa, os lobos aproveitam a chance para retomar seu covil. Mas quando o parceiro da raposa chega, um impasse tenso se instala. Cada família está disposta a proteger a sua. Na natureza, as ameaças são abundantes, mas o perigo mais grave para a vida dos jovens muitas vezes está dentro da família. Em um mundo onde o poder dita o destino, a sobrevivência exige um custo implacável. E o lado sombrio da família pode se revelar com uma brutalidade surpreendente.
Dois jovens machos solteiros consolidam seu vínculo, roçando a cabeça e trocando cheiros, provando que dois são mais intimidantes que um. Eles precisam um do outro e também ter seu próprio bando. Ali perto, em um afloramento rochoso, uma leoa relaxa com seus dois filhotes. Ela faz parte de um grupo maior, protegido por um macho solitário que não é forte o bastante para defender sua grande família de dois leões solteiros. Uma leoa com filhotes novos tem mais a temer quando uma tomada de poder se aproxima. Um solteiro ruma em direção ao afloramento rochoso. A leoa é forçada a esconder seus filhotes. São 2 contra 1. O macho dominante sabe que não tem chance e recua rapidamente, junto com o resto do bando. O segundo solteiro se aproxima dos filhotes vulneráveis. Com um instinto maternal aguçado, a leoa parte para cima do primeiro leão, defendendo seus filhotes a qualquer custo. Mas apesar de todos os esforços dela, essa luta é só uma distração. Os leões machos matam sem piedade para garantir o futuro da própria linhagem. O primeiro leão leva a mãe para mais longe. Os filhotes dela se foram. Ela não pode fazer mais nada. Esses resultados devastadores, por mais brutais que sejam, abrem caminho para uma liderança mais forte. Agora no controle, os novos machos podem organizar melhor o bando e proteger os seus futuros filhotes, garantindo que sua linhagem prospere. Em um mundo onde a sobrevivência costuma favorecer os fortes, os laços de parentesco podem desencadear atos inesperados de generosidade. Longe da violência das invasões de leões, a ideia de família costuma criar laços de cuidado e apoio entre os indivíduos. Em muitas circunstâncias, um guepardo ferido não sobrevive. Mas dentro de uma coalizão de irmãos, um irmão ferido nunca é abandonado. Apesar de que talvez ele não possa mais caçar, não significa que ele não possa se alimentar. Os irmãos o incentivam a participar do banquete. Esse ato raro de altruísmo ressalta a força única do vínculo deles, característica que não é comum nas famílias de grandes felinos. Na sociedade dos leões, é cada felino por si.
Até ex-membros do bando que tentam retornar são expulsos. Não há segundas chances. Mas para alguns animais do Serengeti, os laços familiares vão além da própria vida. Um filhote de hipopótamo órfão se apega à presença reconfortante dos restos mortais de sua mãe, mesmo com a chegada dos necrófagos. Devagar, conforme a natureza segue seu curso, uma reunião silenciosa, quase reverente, começa. Os hipopótamos têm um comportamento curioso em relação aos mortos. Sejam movidos pela compaixão ou pela curiosidade, esses momentos revelam que o vínculo entre mãe e filho vai além dos instintos básicos de sobrevivência. O filhote enlutado continua por perto enquanto os crocodilos se aproximam. Mesmo com a chegada de mais crocodilos, o filhote não se move. Um testemunho gentil do poder duradouro dos laços familiares, mesmo nos momentos mais difíceis. Aqui no Serengeti, a vida sempre encontra um jeito de se renovar. Para as famílias que cuidam de filhotes em crescimento, é essencial aproveitar os pequenos momentos. A brincadeira se torna um fio condutor essencial na vida familiar, até entre os adultos. Abrindo novos mundos de descoberta para cada jovem. Nem mesmo um besouro que passa pode ser ignorado. Essas brincadeiras não só dão prazer, como também fortalecem os membros e aprimoram a coordenação. É essencial tanto para os futuros caçadores quanto para as presas. Conforme os filhotes crescem, suas brincadeiras ficam cada vez mais agitadas. Irmãos simulam brigas para testar sua força e coragem. Em um surto de ousadia recém-descoberta, os filhotes de guepardo mais velhos se deparam com um intruso inesperado. Uma raposa orelhas de morcego. Mas a curiosidade nem sempre termina bem para um felino. Em
menor número e em desvantagem, a raposa está louca para avançar, se achar uma brecha. Esse encontro em comum logo ensina aos jovens guepardos que alguns animais podem morder de volta e é melhor deixar eles em paz. As famílias unidas muitas vezes estreitam mais esse vínculo durante os momentos mais significativos da vida. Ao longo dos canais, um hipopótamo solteiro perdeu mais do que sua luta pelo acesso às fêmeas. Assim como os elefantes, os hipopótamos compartilham a dor coletivamente. O luto não é sentido só pelos filhotes. Membros do grupo, provavelmente parentes, se reúnem, examinam e lambem com cuidado o corpo, enquanto outros logo são espantados. Esse comportamento incomum pode indicar que se trata de um ritual exclusivo da família. As hipopótamos fêmea formam laços estreitos com seus filhotes. Grupos de avós, filhas e parentes costumam ficar juntos, reforçando seus laços familiares. Ainda há muito a aprender sobre a vida social dos hipopótamos, já que suas respostas à morte continuam sendo um dos mistérios duradouros da natureza. Laços familiares profundos podem ser a diferença entre a rejeição e a aceitação na sociedade dos lobos dourados. Nesse mundo, os adultos patrulham o terreno e marcam território, garantindo que forasteiros não sejam tolerados. Uma loba claramente indesejada não tem escolha senão demonstrar total submissão. Ela literalmente baixa as orelhas. Ela implora para sobreviver, arriscando tudo para confrontar o casal dominante. Ela está desesperada por aceitação. O cheiro familiar dela sugere uma conexão. Talvez ela seja uma descendente do ano anterior. E suas táticas cautelosas garantem a ela um lugar na matilha. Então fica claro por que ela enfrentou tal perigo. Ela é mãe de primeira viagem e tem 2 filhotes para cuidar. Agora, com o macho e a fêmea dominantes assumindo o papel de avós orgulhosos, ela se encontra em boa companhia, unida pelos laços extraordinários que definem a família do lobo dourado africano.
todas as famílias compartilham uma verdade fundamental: o desejo de proteger, alimentar e, em última instância, garantir a sobrevivência de sua linhagem. Mesmo quando uma tragédia acontece, os laços permanecem e novas gerações surgem para continuar a história. Nas terras selvagens do Serengeti, a família é frágil e feroz, e sempre dedicada ao próximo capítulo nas maravilhas da natureza. Mas a história não acaba aqui. Descubra as ferozes rivalidades por território, parceiros e recursos. Testemunhe vastas migrações que levam os animais ao limite em uma busca de alimento. E desvende a vida secreta daqueles que dependem da água. Enquanto as maravilhas da natureza continuam a se revelar nas paisagens atemporais do Serengeti.